would go to New Jersey. Your eyes. Caralho, se você tá falando, Pablo, não, que o Pablo não é. Vamos fazer aquele vídeo de novo? Sim, pai, vem você de novo, pai. E aí, Diogo, que é engraçado demais, pô, esse cara, não é bom? Sim, pai, seguinte, aí, pai, vamos tomar ele do. Vamos tomar ele. Poxa, do. Poxa, eu tenho medo, você viu o burro que ele deu no Pablo do Anão, apagou a cidade inteira. Ah, esquece. Como é que foi isso? Pai, botou as luvas, pai. É daquele modelo, daquele speak. Pô, que ideia? Botou as luvas, pai, botar a luva pra sair na mão com você. Já era é, só uma retada. Derruba, derruba. Não é não? Derruba. Olha a bicha. Bota tu tem nariz de boxeador essa, já, né? Essa bicha tá falando pra tudo de uma forma diferente. Boa, não sei não. Daqui a pouco eu me apaixono. Eu acho que ela tá na maldade com... E eu na maldade com ela. Tá... É agonia. Deitada no pegaria. Esse vai perder celular. É mesmo? É, ele. Uma mulher dessa leva tudo. O cara leva não. Vou até esconder aqui, uma coisinha. E ó, você olha dela e rouba o cara nem vê. Nem vê, porra. Para com ela isso. Ela tira até essa aparência, nem sente, viu? Rapaz, só a progressiva desse cabelo aí, meu Deus. É o mesmo. Pai, a gente precisa dar uma solução pra vida dele. Ele falou que faz 5 meses que. Dá uma pombadinha, pô. Isso, vem aí, velho. Tá fazendo jejum intermitente de sexo. Jejum intermitente. Jejum foi foda agora. Vamos jogar uma e aí, pai? Vamos jogar uma bicha na sua mão. Demorou. Promete machucá-la. Demorou, cadê? Vai botar, é agora, aí. Vai botar pra bora cima. No bobe, isso pai, não é não, isso deve ter lavadeira daquele jeito. E aí? E aí? A madeira dele é maior que ele. Mostra o termozinho pra ver. É o que você quer colocar? Fica na maldade. Vai cair no bairro. Vai na maldade. Vai pegar em merda. Ô, pai. Mas sempre na foto. Mostra a foto aí pra mim. Não, que foto, pai. O bagulho é ao vivo e a cores. É, e aí, velho? Não sei o que vai. Não, pra mim, porra. Pera aí, pai. Olha, velho. Deixa o distanciamento aí. Sim, pai. Deixa eu ver o tamanho da sua língua pra medir o negócio. Aí, tá vendo? Ué, tá vendo? Tá na maldade contigo. Tá na maldade, tá na maldade contigo aí, viu? Mas e aí, como é que você achou dela? Ela é decente. Pô, velha, velho. Sorriso bonito, o olhar, já me apaixonei pelo olhar dela. Só tô com medo desse cabelo aqui, que a progressiva dela deve ser muito cara. Não tenho condição. Ela não pode machucar direito o cabelinho dela, né? Porra. Aí já pensou ela aqui. Modelo. Já pensou daqui um dia tá me dando dinheiro, né? Já pensou ela que nem um cachorro? É, pô, tem que pensar daqui pra frente, mais pra frente. Já joga no Instagram, né? Tu já pensou. Ô, pai. O TikTok aí estourou, não tem jeito. Ganha dinheiro, pô, ganha muito dinheiro no Instagram aí, arrasta pra cima dessa mulher, mas se ela não quiser, sabe conversar aí, já foi, esqueça. Se ela não quiser, eu quero. Não, como é? Não, tá... Pera aí, meu pai, que conversa errada é essa, pai? Rapaz, qual foi esse cara aí, velho? Pera aí, pai. Já imaginou ela que nem um cachorro? Como isso, velho? E quatro. Não, pai, só as conversas... Ela, tá... porra, né? Só as conversas, não tá batendo nada com nada, viu? Eu tenho alergia a esse tipo de coisa, viu, pai? É, pô, eu tô começando a me empolar aqui, ó. A cara dela dá vontade, acaba dando uma tapinha no rosto dela. Tá mais de boa aí, ó, pra você, e aí? Olha. E aí, mais de boa? Fala comigo, pai. E aí? Se interessa? Quando ele tira a foto na família, com a família, pô, sempre era uma foto diferente, porque não cabia. Eu era ele na família, na foto. Porra, eu sempre tinha que ser a família, porque só um tem como fazer por todos. Aí, o Uber aí. O Uber aí, pai, é pra só você só, pai. Esses dias o cara não quis me trazer isso aqui, não. O cara falou, você vai ter que pagar 2 corridas. Eu falei, tem como, só tem que ter 1 aí. Tu entra no avião, o avião não sobe não, pô. E no avião, pai? No avião não vai ter que ir, não. Ei! O avião tem o medo de dar de lado. No avião que ele tiver, eu não vou, pai. Não entro, não, pai. E aí, nosso não, pai. Passa no limite de peso, porra. Quando estiver aqui no Nordeste, vou ter que ir de ônibus. O pessoal chega 2, 3 dias na frente. Se você for de ônibus, você tem que pagar pelo menos 12 passagens, porra. Vai lá, filho meu, lá na moral. Você agora. E eu, pai? Se envolver, pai. As meninas que se envolver com você, tem fetiche meu, não. E aí? É, pequenas empresas, grande negócio. Passa aqui. Vai desobedecer, pai. É massa o quadro, mano. Agora é a segunda vez. Olha, o Gil e o Davi, porra. Não, pode ficar ligado, não me atende nada. Pode dar a mãozinha aqui, uma pra cada, pai. Escuta o celular, porra. Me dá seu celular, me dá seu celular. Dois, espera, não vai fazer nada, não. Vixe Maria, pai. Nossa, pergunta. Você é casado? Gostoso. Gostoso. Gostosa. Gostoso. Vamos tomar, rapaz.
eu sou fã desse pai tula, tu é doido, né? Eu me amarro não. Ele olha pro Egito, ele é muito engraçado. Mas você fala inglês? O que você quer que eu fale? Não, já sei. Eu quero que você fale, se ela quiser, eu quero em inglês. Se você acertar, te dou um beijo. Eita porra, pai. Até eu quero isso. Tá logo aqui no tradutor. Não vale. Até eu quero isso, pai. Tem que pronunciar certinho também. Se pronunciar errado, não vale. Não vale. Cara, é a vozinha dela, pai. Fala pra mim, cara. Me chama de seu, pô. Me chama de peixe, vai. Eu é mine. Esquece, eu fiz faculdade em Harvard. Harvard, é. Harvard. Tem que parar uma mulher dessa fudendo, porra. What the fuck, ó. Delícia. Oh my god, if I catch you. Oh my god, if I catch é o quê? Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Oh my god, if I catch. Eu te pego. Como é que fala? Vou gozar. I'm gonna come. Eita, porra. E ela se tremendo. E ela fala um negócio. É aquela tremidinha, esse negócio. I'm gonna come. Ela se treme toda, puta que pariu, minha. Olha, opa. É irmã de quem, pai? Ela fica olhando pro cara, porra. Tô vendo isso aí, mano. Eu não vi que tu tava aqui, porra. Desse bode. Ali tava conversando comigo agora. Mas aqui é só ideia de vídeo com você, já tava coisas a mais, entendeu? Sim, como é que você tava dizendo? E se botar um óculosinho, fica direito em uma atriz pornô, fica direito em minha califinha. É irmã de quem era, do mundo? De quem, senhor? Princesa. Fudeu, porra. Duas refeitinhas numa casa só. Todo mundo tem que ser poliglota, cara. Tem que ser várias línguas. Como é poliglota, né? Poliglota. Ué, quando ele não tá de corpo, parece uma outra pessoa, né, porra? Quando ele não tá com a mulher de lagartixa. Tem que ser poliglota, macho. Tem que conhecer várias línguas. Conhecer uma língua brasileira, reconhecer uma língua internacional, hein? É, agora mete o nordestinês aí nela. Duvida ela saber onde é que tu vai. I like it. Como é? Talk in English with me, I like it. Talk in English. Talk in English. Talk. Fala no ouvido dele alguma coisa de inglês. Beside of my fucking. Foi o que você falou? Traduzindo em português. Você quer que eu lhe fode? Fica desse negócio. Sai daqui, Júlia, por favor, você tá me desconcentrando, porra. Ela fica me olhando com a cara dessa pra tudo. Vou ficar pra... atrás do... Fica aí, pô. Aí você atrás dele, aí é a esconderijo perfeita. Atrás dele, viu, pô. Os caras ali, chegou ali na terra, os caras foram roubar o cordão dele, porra. O pescoço pra dentro, ele deu uma dedada nele, ele subiu o pescoço e acaba puxou o cordão. Sabe o que você me disse no vídeo? Não pode. É a cara, pô, de bandida da não princesa. Se escondeu ainda. Não tá sabendo dividir as coisas, não. Porque é todo mundo pra ele, pô. Não, pô, se você for. Entendeu, porra? Eu tenho bastante carne pra dividir pra todo mundo, pô. Entendi. Você, se você por esse jeito quer levar todo mundo, não tem como. Se for por peso, porra, todo mundo aqui fica sem ninguém. Só te vou. Sim, pai, vamos pra tudo no torto ali. Tá olhando todos por quê, pai? Tá olhando todos por quê, pai? Tá olhando rodar, né? E aí, Júlia, vem cá, vai começar? Voltei, bebê. E aí, Beto, o que você tá? Eu não sabia. Tá só olhando de você, né?